Generalidade, estamos no Cine Royal. Está acontecendo neste momento a abertura dos Jogos Escolares, do 30º dos Jogos Escolares de São Lourenço da Mata, com o tema Fair Play. E eu estou ao lado da Secretaria de Educação, professora Lourença França Muniz. Bom dia, tudo bem com a senhora? Tudo bem, tudo bem. Professora, a programação de hoje? A programação de hoje foi justamente a abertura dos Jogos Escolares no município de São Lourenço. Certo. Com as escolas estaduais, municipais e particulares. E é um evento que, assim, que o ano passado aconteceu, mas esse ano foi bem mais movimentado. Né? Então a gente ficou muito satisfeito com a clientela dos alunos, da quantitativa dos alunos que vieram, né, das escolas que estão participando. E a partir de hoje está decretada a abertura. São todas as escolas do município? Não. Entre município e estado particular são 17 escolas. Né? Os locais do jogo vai acontecer na quadra da Escola Técnica Eduardo Campos, aqui em São Lourenço. O prefeito nos deu uma notícia aí que entre julho e agosto está se inaugurando o ginásio de esportes Pereirão, não é isso? É isso, isso. A partir no mês de agosto, né? Então a gente pretende fazer um grande evento com a comemoração à nova abertura, né? O Pereirão. A senhora como a inauguração. Sim. A senhora como professora, qual a importância dos Jogos Escolares para o alunado? Desenvolve as competências e também ocupa esses jovens, né, que às vezes estão um pouco ociosos, então eles têm essa oportunidade de mostrar, de fazer o que eles gostam e é provavelmente uma profissão para o futuro. Qual o período desses jogos? Os períodos é de 20 a 24 de maio. Todos de 20 a 24 na Escola Técnica Eduardo Campos. Com a reinauguração do Ginásio de Esportes do Pereirão, as modalidades esportivas devem caminhar para lá? Sim, no próximo ano? Vai ser não só para o esporte e também para os outros eventos, né? Professora Lourença, muito obrigado pelas informações. Por nada, fique à vontade. Arinaldo Rodrigues para o blog Generalidades. Lucas Segura. Responsabilidade e respeito para com meus adversários, colegas de equipe e para com a organização. Quero participar como competidor leal, respeitando todos os demais competidores e as normas que regem a competição, e principalmente promover a confraternização. Para a glória da instituição de ensino, em nome de todos os atletas, eu prometo que tomaremos parte nestes jogos, respeitando e cumprindo todas as regras que regem. No verdadeiro espírito esportivo, para a glória e esporte e honra de nossas equipes. Assim que oramos. Ciente de que deverei fazê-lo com o mais alto espírito de lealdade, disponibilidade e respeito para com os meus adversários, colegas de equipe e para com a organização. Juro participar como competidor leal, respeitando os demais competidores e as normas que regem a competição e, principalmente, promovendo a confraternização para a glória da minha instituição. Em nome de todos os atletas, eu prometo